Sarita, chegou tudo. Meu Deus do céu. Vamos começar a montar? Vamos, não vejo a hora, ai, meu Deus. Gente, eu tô doente. Essa parte é a parte que eu mais gosto. Delícia. Ai, mão olha, na massa. Que lindo. Ficou lindo, né? Ficou. Amei. Ai, tô molhando. Ai, meu Deus, na hora que planta, tem que cuidar. Eu fico morrendo de medo de morrer. Ah, esse jardim interno aqui, mas assim, Tobias falou que essa planta aqui é especial, ela dura dentro de casa. É, eu segui a orientação deles, porque eu lembro no começo, quando ele queria pôr uma árvore, uhum. E aí o pessoal falou lá do Proverde, falou, gente, não é assim, a árvore dentro de casa não é qualquer um. De luz natural, né? De luz natural. Eu tô cuidando dela, meu bebê. Ai, coisa linda. Sarita. Essa. Ai, o Diego da Waytech tá aqui. Ah, eles são ótimos. São? São muito bons. É a instalação alto nível. É? Diego! Olá, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Como é que você tá? Tudo jóia? Bom dia, Diego, tudo bom? Tudo bem? Tudo jóia! Então tá bom. Bom, Diego, você foi muito recomendado, hein? Bom, espero. De todos os lados. Não, aqui a instalação deles, a linha é impecável. É? Impecável. Bom, nós tentamos seguir um padrão de excelência para agradar a todos, né? Para você ter ideia, a Waytech hoje é uma empresa especialista em instalação. Nós atendemos, somos autorizados das melhores marcas do mercado, tá? As marcas de alto padrão, mas também damos assessoria e consultoria para todas as outras. Então, assim, sim, tudo que for preciso em relação à instalação, escolha de equipamento, de produto, nós damos essa consultoria também. Sim, você dá garantia da sua instalação, né, Diego? Sim, além de toda a garantia de produto, nós temos o suporte técnico também, seja para verificação de equipamento, mau funcionamento, seja para auxílio de uso, tá, de funcionalidade, tudo isso nós fazemos. Então, além de dar a garantia da instalação, temos a garantia do produto das marcas que nós somos especializados e autorizados, tá? Excelente. Então, quanto a isso, o cliente vai estar sempre bem servido. Não, eu acho muito legal, Lelinha, porque assim, eu conheço o Diego há muitos anos, né? Ah, é? Ele instala, por exemplo, porque as pessoas falam, ah, instalar uma televisão é só ir lá e furar. Não. É um trabalho minucioso. É. A gente estuda a altura, ele desembala o produto com cuidado, usa o protetor. É uma instalação que tem cuidado com a casa do cliente e com o produto, porque uma churrasqueira da Eletromec é um produto de alto padrão. Você tem razão. E tem que ser bem instalado, tanto pela segurança, né, quanto para proteger o produto, porque instalar um produto de alto padrão de qualquer jeito não dá, né, Diego? É, exatamente. Que para muita gente é só colocar na tomada, para nós não. Nós temos todo esse cuidado de fazer a forração desembalar, do espaço, desembalar, verificar se não tem nenhum tipo de avaria. Porque se tiver qualquer avaria, nós nem instalamos, entendeu? A gente é só na garantia para poder fazer troca do produto, troca de peça. Então, isso é muito importante, principalmente para o cliente que ele está colocando equipamento na casa dele, que tá, na verdade é um sonho, né? Então, uma casa toda mobiliada, com os equipamentos que ele desejou por muito tempo. Então, o nosso papel, o papel da Waytech é exatamente esse, oferecer um serviço de qualidade, né? Uma instalação seguindo todos os padrões técnicos, para o cliente, futuramente, ele poder optar até mesmo fazer compra de outros equipamentos, porque ele ficou feliz com a compra do produto, com a qualidade da instalação e, consequentemente, com todo o suporte técnico oferecido, né? Esse é o principal. Porque também a gente vê tudo isso lindo e maravilhoso, mas tem que funcionar bem, né? Exatamente. Porque existe isso. Às vezes a pessoa vai, nossa, aquele cooktop maravilhoso, aquela churrasca. Aí na hora de pôr a coisa pra usar, não a funciona. A gente vê muito problema, assim, por exemplo, né? Geladeira com filtro, que foi mal instalado, que dá vazamento. Entendi. Vazamento de gás, que é até um risco. Exatamente, né? Exatamente. Hoje nós temos todo o ferramental, equipamento de segurança, né? Para fazer teste de gás, equipamento de alta eficiência. Porque é segurança em primeiro lugar, né? Não tem dúvida. É não tem isso dúvida. Mesmo. Bom, eu tô vendo que a turma aqui já tá instalando aqui. Já iniciou todo o processo. Olha que legal. Vem cá, Saritinha. Vamos ver. Ah lá, gente. Eles já estão colocando. Me conta uma coisa, Diego. Essa churrasqueira da Evol. Você já instalou muitas. Nossa, muitas, muitas. E ela funciona... É fantástica. A praticidade dela para fazer um churrasco, seja para uma, para duas, para 10 pessoas, é fantástica. Que show. É fantástica. E depois que você faz essa instalação, é só clicar aqui, já liga? Muito simples. O funcionamento dela é bem prático, tá? Então, qualquer pessoa consegue manusear.
Como eu te disse, a praticidade dela é o ponto forte. E na hora que você sair daqui, vai estar tudo pronto? Só virar o botãozinho? Tudo pronto. Só convidar a gente pro churrasco. Exatamente. Só preparar a carne. Delícia. Bom, aqui nós vamos instalar a churrasqueira Evol. O João Paulo já está fazendo esse processo. Depois nós vamos instalar o cooktop. Cooktop a gás, tá? Legal, que é aqui. Exatamente, isso. E ao lado aqui, a máquina de gelo, tá? Lelinha, essa máquina de gelo, você vai ver o diferencial que é. É muito bom. Ela deixa ela produz o gelo, né? E ela, você não precisa ficar repondo, ela vai exatamente. Produzindo sozinha. Se precisou do gelo, não tem aquela história, ai, faltou o gelo. Não, abre a gaveta e já vai estar cheia. Ela tem uma bandeja de armazenamento, ela vai conservando durante um tempo, o gelo que vai derretendo, ela vai produzir novamente. Então assim, você não precisa desligar a máquina, que ela vai estar sempre produzindo. Tá. E lá na cozinha também você vai fazer a... Tem. Lá tem para instalar forno, micro-ondas, dois refrigeradores, cooktop a gás e a máquina de lavar louças. Então é completo. Bom, só faltava você então para eu poder mudar. Exatamente. Finalizando hoje, você já pode trazer a mudança. Traz a carne também, que é o principal. E aí já pode estrear a churrasqueira, estrear a casa, que vai estar tudo ok. Delícia. Ótimo. Bom, a mudança já tá aqui, Diego. Agora vamos pra montagem. Não vejo a hora. Então tá, vamos começar a fuçar. Tô até coçando a minha mão. Delícia. Diego, super obrigada, viu? Imagina. Vou acompanhar aqui os meninos. Diego, eu volto a dizer... Você foi extremamente recomendado. O Alfredo da Máxima Gourmet recomendou demais. Outras pessoas me falaram. E agora, bem, Caçaritinha assinando embaixo de novo. Quando eu, a resposta é grande. Quando a Lelinha me falou, é o Diego, falei, Lelinha, vai de olhos fechados, que ele é muito bom no que faz. Que delícia ouvir isso, né? Eu só tenho que agradecer a oportunidade. Pode ter certeza que nós vamos oferecer o melhor para vocês. E, consequentemente... ter outras oportunidades para trabalharmos juntos também. Com certeza, muitas outras. Vamos lá? Obrigada, gente. Imagina. We'll be right back.
até que enfim chegamos na melhor paz. Ai, delícia. Delícia. Que Deus abençoe muito você, amém. O Guilherme, a Giovana, o Júlio aqui nessa casa nova. Carita, eu tô tão feliz. Ai, e eu tô muito por vocês, porque é muito bom, né? É, parabéns, viu? Queria te dizer, nós vamos começar a montagem agora, mas à medida que os móveis foram chegando, eu fui já distribuindo já aqui, mais ou cada menos. Cada um no seu lugar. E eu tô super ansiosa pra montar. E eu também. E, gente, por onde a gente vai começar? Tem umas coisas que a gente precisa desembalar. Tem umas coisas que a gente... Eu já pedi pra ir colocando nos lugares. Então, na medida em que o pessoal foi trazendo. Então, as coisas da Zen Lazer, eu pedi pra eles já colocarem ali na, no gourmet. Isso que é interessante, né, Lelinha? Você tem o projeto de interiores. Já recebe, já sabe exatamente onde vai usar. Ó, eu vou te falar, precisa de você. Mas se você, por acaso, peça de férias com o projeto em mãos, bem. Eu tava olhando ele aqui. Já vai fazendo, não, né? Não, impressionante, Sarita. É. Olha isso aqui, menina. Eu tava olhando ele aqui. É. E você sabe uma coisa interessante que eu tava conversando com o Guilherme? É que com o teu projeto, a gente visualiza já, né? Sim. Não, você já visualiza pronto, olha só, idêntico. Aqui só falta a obra de arte, colocar a mesa, é só os detalhes mesmo aqui que agora de decoração, mas a mobília a gente vai colocar no lugar do projeto. Vamos começar então? Ansiosa. Vamos no sofá? Vamos. Então bora. Ficou lindo! Maravilhoso esse sofá. Lindo, lindo, lindo. Vou te dar uns parabéns de novo, né? Porque você escolheu a cor e me mandou pelo... Fui lá, pessoalmente. Linho puro. É, Linho, você viu tanto que ficou harmônico com o piso, com essa caixa. Amei, amei, amei. Conforto que você queria, no, né? No final eu comprei esse mais... Lembra que tinha o mais durinho? Mais rígida. É. Não, esse aqui você vai deitar, pôr o pé pra cima, contemplar o belo. Ai, amei isso. Seu jardim. Gente, mara... E é linho, você viu? Linho puro. Purinho, a gente sente na hora que a gente põe a mão. É maravilhoso. É, as meninas. Maravilhoso. Ô, bem. Vamos pro sofá curvo? Vamos. Eita, mulher animada, vamos lá. Lelinha do céu. Olha esse bucle. Não, porque uma coisa você escolhe. Esse é de uma loja e esse é de outra loja. Mas olha a composição dos dois. Esse aqui é luminária da Cialdo, eu vou pra cá. E eu escolho tanto sofá que eu não lembrava da cor do bucle. E agora vendo eu lembrei. Olha que coisa linda, Lelinha. Olha que coisa... Porque assim, a gente... Quando eu fui escolher, eu lembro que eu peguei a amostra e coloquei, levei lá na Castelo pra gente escolher. Gente, mas, olha isso! Olha essa composição, Lelinha. Peraí que eu vou... Ai, vou até... eu tô tão... Ai, que coisa! Vou até pegar a almofada pra você ver. Olha que lindo! Gente, combinou muito! Gostou. Ai, Sarita, vamos abrir ele. Meu Deus do céu.
muito aconchegante esse buquê. Ó, vou tirar esse aqui. Ó, tá vendo? Aqui, ó, 39197, ó. E essa demarcação é ali, é mesa de centro, isso aqui. É, aí depois os meninos, a Maibi também falou que os meninos vêm, parafusa. Ai, Sarita, que coisa linda! Linda, né? Saritinha! Ficou linda, né? Eu amei. Gente, e veio na mesma madeira, eu não lembrava disso. Parejó. Olha os veios, que lindo. Gente, Sarita! E a hora que eles forem parafusar, Lelinha, tem que ser exatamente onde tem esse desenho aqui, pra ela não ficar certinha, ó. Tá vendo? Ela não é no centro, ela é justamente uma parte dela em balanço. Tem que virar de cabeça pra baixo. E ela fica meio assim. É, aí a gente pode até... Eu quis fazer uma composição e tem mais. Tem mais mesa ali. Pra gente atender todas as extremidades da sala. Sentou, acessa a mesa de centro. Sarita, esse banco também. Ficou lindo, né? Sarita, eu vou te confessar que quando você ia escolhendo e ia colocando no projeto, eu não conseguia imaginar, visualizar como que ia ficar pronto. É, que a gente foi pincelando, né, os móveis. Sarita... Foi um sofá de uma loja, o outro sofá de outra loja, poltrona. Gente, mesmo lá na Castelo, por exemplo, quando você falou assim, olha, vamos levar essa mesa, que era de catálogo, não tinha lá na loja, sim, né? Sim. Aquele banco não tinha na loja. Gente, e a cadeira, como é que chama aquela Moliçosa. Cadeira? Moliçosa. Nossa, aquela cadeira. Não, o Guilherme, ele já colocou o livro dele ali, falou que aquele é o cantinho dele de leitura. Olha isso. E outra coisa, ainda bem que você insistiu para colocar couro. Lembra que eu não queria o couro? Lembro. Sarita, quando eu vi essa cadeira chegando, eu falei, meu Deus do céu, ainda bem que eu não cismei. Gente de Deus. Ficou muito bacana, ficou, né? Vamos que tem mais. Vamos aqui para desembalar. Vambora. Testemunho do Porsche. Love it, this to potion. Que é o designer. É o Alexandre Casper. Ele que desenhou a cadeira. É uma cadeira assinada. Deixa eu ver. Maravilhoso. Não, e o Guilherme falava assim, ai, mas essa cadeira é verde. Ficou maravilhoso. Deu uma vida na sala. Não ficou? Couro 100% natural. E o conforto dessa cadeira, Lelinha? Olha que linda. Ai, Sarita, eu amei. Ficou maravilhoso. E essa mesa, uma lâmina inteira. Do jeito que a gente queria. Conseguimos. Ai, Saritinha, nem acredito, menina. É bom, né? Parece mentira. É. Parece sonha mentira. Que um dia a gente realiza, né? É isso mesmo. Olha que lindo, gente. Amei. Ó, vai lá, força nas perugas, vou continuar que a gente tá terminando. A mesa da Cia Luz também caiu igual luva, né? Não, impressionante. E foi a última peça que a gente definiu. Foi a última peça. E aqui, Sarita, as madeiras, eu tinha ficado com medo de não dar certo, porque cada madeira de uma cor, não, ficou linda. Não, madeira é isso aí. É? É natural, tem essas nuances. Olha que linda essa nuance, essa diferença de nuance, né? Do tom amadeirado. Não, amei também. Esse buffet aqui, adorei. Ó. Ele tem divisórias.
É, meu amor, escolhas assertivas, tá tudo muito lindo. O quadro aqui da Maísa... É aquele que tava no 3D, né? É aquele? É aquele, deixa eu pedir pra ela reservar. Amém. E me fala uma coisa, aqui nesses outros aqui, o que, que você acha? Eu tinha imaginado uma obra no bloco Cortem, mas a gente decidiu pintar ele de Fendi, né? Que eu acho que foi uma acertada, porque deu uma... É, eu acho também, uma, Sarita. Uma claridade, né? Não, ambiente. E ficou uma coisa mais limpa, né? O Cortem ia ser só Cortem, né? Destacou o bloco. É. Né? E o que, que eu penso? E até mesmo com a leveza do lavabo. Eu penso que, assim, essa parte, ela prende uma obra, porque é a saída da casa. Quem tá vindo ali, ela vê, nós temos o minimalismo, só a porta com o puxador, e eu penso numa obra aqui, verticalizada. Eu gosto. Aqui, aquele quadro da Maísa, que é aquele que a gente já tinha escolhido desde o início, a obra da Maísa. Aqui a gente vai complementar com o espelho, abraçando a arquitetura. Tá. É, o tapete vai chegar segunda-feira. Agora a gente já desembalou tudo. Ai, tá lindo. Eu vou posicionar, já vou deixar tudo no lugar. Quero remanejar essas mesinhas. E pra quem chega, eu penso numa obra nesse pé direito duplo. Ah, eu adoro. Eu acho que tá certíssimo. Eu acho que uma obra ali, uma aqui e algo aqui vai cair bem. Eu acho que tá certo. Nem que seja uma coisa fininha, sabe? É. Aqui, ó, nessa... A gente podia combinar da Ana vir aqui dar uma olhada, né? É, vamos marcar com ela. Eu acho. Eu acho que a gente podia vir, até pra ela poder ver pessoalmente e ter a dimensão. Porque já essa parede é enorme, né, Sarita? É. Por mais que a gente diga, eu acho que a pessoa não tem ideia. Eu acho que ali, ó, sabe, um díptico ali, uma... Eu gosto. Aqui tá maravilhoso, o branco com a planta, sem nada, sabe? É, porque tem as madeiras, tem os brises, realmente aqui precisa. Agora, meu amor, essa paleta de cor que você montou... Ficou show, né? Não, tá muito. Não, mais. E o tapete vai vir e vai... É, né? Ai, tô doida pra chegar. Mas segunda tá aí. Segunda-feira ele chega. Mas a gente não ia dar conta de esperar, né? Não, eu não ia. Não ia, o pessoal da Castelo até vem pra... Era pra gente ter terminado em dezembro, né, Lelinha? Mas teve as surpresinhas que tem toda a obra, né? Não tem jeito, mas o que eu te falo? Eu acho que valeu a pena, porque a gente terminou com calma, terminou suave. Sim. Eu até preferi mudar, assim, com... Tudo, absolutamente tudo aqui. No lugar. É, melhor. Bom, agora então, é colocar tudo no seu lugar. Vamos, é com você. Agora deixa comigo. E depois nós vamos pra área gourmet. Vamos. Eu já vou começar a desembalar então umas coisas. Lelinha, vamos começar pelo lavabo, acabamento feito, agora só detalhe mesmo. Esses espelhos aqui a gente já desembala e vamos colocar ele lá no lavabo. Ai, que delícia. Peguei lá na Castelo. Isso, aquele que a gente escolheu, né? Foi. Nossa, gente. Por sinal, Sarita, tem mais coisa lá no meu carro que eu fui lá buscar. Tudo que tá aqui é a Castelo, um monte de coisa. A Castelo entregou, mas vem aqui e o xilique de última hora. Na hora que você falou que você vinha, eu fui lá pedir pro Dil mais umas coisas, bem. Excelente. Não, e o bom é isso, né? A gente ter parceiro que a gente pode ir lá pegar. E pra finalizar isso, a base a gente já fez, agora são os detalhes. Eu gosto muito desses espelhos porque eles são orgânicos. E aí eu gosto de ver na hora a forma que eu vou usar ele. A gente não tem uma furação. Ó, ele tem vários, tá vendo? Ele tem vários jeitos de colocar, ó. Tá vendo? Tem dois furos. Ai, que legal. Vamos lá ver. Vamos lá ver. Now
ó, eu gostaria que, porque esse espelho ele realmente é para dar essa leveza, ele é orgânico e ele segue esse orgânico da pedra, tá? Então eu queria colocar esse espelho maior aqui, que é onde é a parte funcional. Mas e ele fica assim? Ele ou ele fica mais reto? Não, ele fica assim. Eu quero que ele fique com esse bico aqui, ó, embaixo, como se ele fosse uma pedra de espelho. Abaixa aí, um pouco. Olha que legal. Sarita. Então vamos assim. Posso falar? Ele pega mais. É. E deu. E, não, e assim, ficou uma altura boa, né? É, ó, eu tô me vendo aqui. Deixa eu ver. É aqui. Ai, ok. Vira ele, ô Clau, vira ele um pouquinho pra baixo, assim. Não, isso aí, assim, isso é. O que você acha, Lelinha? Posso falar? Eu gostei. Que tal, Alex? Nossa, eu amei o resultado. Ai, posso falar. Só faltou o tapete, eu vou organizar essa bancada e a obra de arte. Amei. Parabéns, meu amor. Você gostou? Amei. Amei tudo. E eu vou te falar uma coisa. Você falou pra fazer a pedra e pra fazer o ônibus. Você não queria. E eu não queria. E um monte de gente, não, porque será... Todo mundo entra aqui e fala, nossa. Não, ficou leve. Ficou leve, ficou lindo. E a gente usou a mesma pedra que você já tinha comprado. Foi, né? Aproveitou. Essa aqui a gente escolheu juntas, fez iluminada. E assim, a gente tentou aproveitar o seu espelho. Né? É, mas não ficou legal. Não. Mesmo. Não. Então, assim, esse ficou. Aqui... Foi, lembra que aquela primeira vez que a gente foi na Castelo... Falei, Lelinha, esse espelho aqui vai dar certo na sua casa. Aí passou meses. Ai, que eu dou risada. Um monte de vezes aconteceu de você falar assim, vamos fazer isso. Aí eu falo, não, mas, depois de 10 coisas, eu volto lá na primeira e falo, ai, você tinha razão. Volta pra primeira. Volta pra primeira. Não, gente. Olha, posso falar que ficou lindo? Esse lavabo ficou um cartão de visita, sua cara. Chiquérrimo. Obrigada, sempre, sempre. Gostou mesmo? Amei, amei, amei demais. Ficou leve, né? Lindo demais. E os meninos da Casa Primori dando uma mãozinha pra gente, foi? Nossa, top. Gente, muito obrigada. Obrigada, gente. Nossa Senhora, super obrigada. Vamos fazer esse furinho então? Vamos. Vocês quebram as pra marcar, nós? Vou marcar aqui pra eles. Bora lá. Gostou? Ficou maravilhoso! Eu também amei o resultado. Nossa, posso conversar? Eu tava meio assim, falei, sei. Eu vi. Você e o Guilherme. Gente, ele o Guilherme chegou aqui e falou assim: deixa o espelho aí, aquele de coco. Eu falei, Guilherme, deixa eu colocar o espelho lá na Castelo. Depois você vê e me fala. Gente, ficou muito bonito. Ficou uma linguagem, assim, conversou com a pedra. É como se a pedra, que é orgânica, fizesse parte, assim, desse contexto, né? Do espelho, a leveza da bancada, né? Achei que realçou bastante a iluminação também. Parabéns! Você gostou? Muito, muito, que muito bom. Bora lá, então. Bora lá. Vamos seguir o trabalho.